Fala, seus pescadores de lambari de sanga! Estamos começando aqui mais um episódio do quadro SFB Responde. E hoje nós temos o SFB Responde número 5, galera. Número 5, já estamos indo no número 5. E como é que funciona? Como é que funciona? Você deixa seu comentário aqui embaixo nesse vídeo. E se ele for um dos três mais curtidos, ele vai ser lido aqui no próximo SFB Responde, onde eu falo sobre todos os assuntos, cargo tese, coisas que eu procuro estudar e coisas que muitas vezes eu não sei. Bora, o que importa é que a gente vai se ajudando, eu vou aprendendo com você, beleza? Vamos olhar aqui então, nós tivemos 91 comentários e nós tivemos aqui, ó, 380 likes. Galera, dá like porque eu vou só fazer o SFB 6 se a gente passar de 400 likes dessa vez, hein? Senão, pô, vocês me deixam aí, vocês assistem e não dão like aí, gambada de pescador de arroio. Henrique Gomes deixou o comentário: Felipe, o tamanho do snap prejudica o desempenho da isca? Ah, boa pergunta. Na minha opinião, prejudica sim. O snap muito grande, ele pode pesar no trabalho da isca, tá? E em alguns casos até o pessoal utiliza, por exemplo, no currículo do mar, utiliza a linha direto no snap para evitar que tenha qualquer influência no trabalho no nado da isca, tá? No geral, se você utilizar, na minha opinião, um snap compatível com o equipamento que você está usando, dificilmente ele vai atrapalhando o trabalho da isca, tá? Mas pode acontecer. Eu utilizo snaps como esse snap da Yara, que é um snap de 40 libras, tá? Com fio de 1 milímetro. Ou também utilizo, tem minha caixinha de snaps aqui, ó, o snap número 1 e o snap número 2, tá? É meio que padrão esses tamanhos. Eu procuro utilizar esses dois tamanhos, que é o snap 1 e 2, tá? Que esses aqui eu não tenho dificuldade de alteração de trabalho ou alguma coisa desse tipo, tá? Então procure compatíveis. Então tu vai trabalhar com material 30 libras de linha, snaps 30 libras, e aí você não vai ter tanta influência. Eu gosto de utilizar snaps grandes para pesca, às vezes, de frog, que o frog é pequeno e tem grande chance de atrair a botar todo dentro da boca. Aí eu coloco, inclusive, o maior snap que eu tiver para justamente ter mais um espaço de material rígido antes da linha, tá? Então isso também é uma boa dica aí. Normalmente não atrapalha o trabalho da isca, principalmente se trabalhar com ponta de vara para cima, tá bom? Beleza? Então é isso aí. Respondido ao Henrique Gomes, teve 18 likes aí, parabéns pelo comentário. Galera, deixa seu like aí, porque eu só vou fazer os próximos se tiver bastante like aí, ó. Tivemos 380. Temos que chegar a 400 aí para eu fazer o próximo vídeo. Desce o dedo no like. Bom, galera, vamos lá aqui para a segunda pergunta do meu amigo Valmir, tá com o perfil aí de peixe vivo. Filipão, qual a melhor técnica com iscas artificiais para pesca de traíras no frio, na sua opinião? Valeu! Forte abraço aí, Valmir. Bom, na minha opinião, no inverno, a traíra ela vai para o fundo, ela normalmente fica mais próxima de pedras do fundo e ela procura se deslocar muito pouco para comer. Então, é muito legal você passar com a isca muito próximo dela. E aí, nada melhor do que as iscas soft, principalmente isca soft que você consegue fazer anti-enrosco. Aí é quase garantido que você vai conseguir fazer a isca passar devagar e perto da traíra, onde ela vai normalmente atacar, tá bom? Então eu vou mostrar para vocês uma montagem bem simples aqui, que eu gosto bastante e que dá muito resultado, tá? Por exemplo, aqui, ó, vou tentar focar para vocês. É a utilização do eShad, né, do Eduardo Monteiro, poderia ser qualquer outro soft com anzol offset, tá? Que é esse anzol que tem essa curvatura aqui, ó, para isca ficar presa, tá bom, galera? Eu vou mostrar para vocês como monta aqui, tá? Você pode pegar vários tipos de anzol, ó. Você pode pegar jig head, utilizando essa molinha para pôr na cabeça da isca. Vamos lá, me ajuda a câmera. Aí. Você pode utilizar anzol lastroado também, serve muito bem. Você pode utilizar jig head com anzol offset também, tá, galera? Tem diversas montagens. Eu vou fazer uma montagem aqui para vocês utilizando o quê? Um anzol offset e um chumbo bullet, tá? Pode ser bullet, pode ser um oliva, você pode utilizar um chumbo normal, não tem problema, tá, galera? Só que esse bullet aqui é legal porque, se vocês notarem, ele tem uma cavidade aí côncava, tá vendo? Isso faz com que você consiga utilizar uma miçanga,
que vai dar barulho, tá? Eu vou mostrar para vocês uma montagem completinha aqui. E aí vocês vão ver que legal que fica. Vou pegar uma miçanguinha aqui. Vou pegar um pedaço de uma... de um líder que eu tenho aqui, de uma carretilha, tá? Você coloca primeiro o bullet. Você pode deixar ele solto ou utilizar um stopper. Eu vou deixar ele solto aqui. Uma miçanguinha. Pode ser da cor que você quiser, do tamanho que você quiser. E aí você coloca o anzol aqui. Uma montagem bem simples, tá? Muito utilizada para black bass. E... que funciona muito bem para traíra, ó. O nó aqui, ó, já aproveitando, ó. Eu só dei voltas na linha, né? Passei no anzol e dei algumas voltas, ó, no próprio anzol aqui, ó. Passa dentro dele de novo, da própria volta da linha e estica. Ó, só puxar. Ah, esse eu acho que é o nó que todo mundo aprende aí e usa, ó. Vamos lá. Me ajuda, foco! Aqui, ó, acho que aí dá pra ver bem, né? Tá vendo? Tá? Aí você dá, vai fazer o acabamento, uma tesourinha aí, ó. Só corta o excesso aqui. E a montagem fica como? Que bagunça. Anzol, miçanga e chumbo. Tá? E aí, ó, escuta. Tá vendo? Isso é bem legal. E a miçanga também serve para proteger o nó, evita que o chumbo fique batendo no nó, tá? Então tá aí uma montagem que é bem legal. E aí como é que você vai iscar aqui o anzol? Né? Você vai pegar uma isca soft de sua preferência, por exemplo, essa aqui, vai encontrar o lado correto dela, vai passar aqui só na cabeça para ter a voltinha do anzol, joga aqui para cima do anzol, beleza? Procura aqui o local mais ou menos na distância para iscar e tá show, tá aí, ó, escadinho, uma montagem, ah, agora eu quebrei o computador aqui, ó, tá, então aí fica a montagem, ó, e daí quando você vai trabalhar, você vai descer o chumbo primeiro, vai tocar o fundo e a isca vai vir descendo, tocou, sobe de novo, depois desceu, tocou, desceu, e ela vai fazendo esse trabalho, normalmente na descida é onde o peixe bate. Beleza, galera? Vamos lá? Vamos para a próxima pergunta aí? Vamos lá. E aí, beleza? Na sua opinião, qual a carretilha, Giovanni Olavo, qual a sua carretilha na faixa de até 300 reais que tem um bom desempenho nas pescarias leve, como traíras, tucunarés pequenos? Vamos lá, galera. Uma carretilha que recebi recentemente, que eu recomendo, que eu acho que aguenta o tranco, é a Bugarcia Black Max 3. Tá? Eu acho que é uma carretilha bem interessante nessa faixa de preço. Temos também as importadas da China, né? Como a Size Elite, que eu já mostrei para vocês da PC Fan. Aguenta o tranco também, a carretilha é bem pequena, bem leve, muito boa. E aí vocês podem ir para Saga, Brisa, Lubina, as básicas, a GTO, tudo nessa faixa de 300 reais, você vai ser bem atendido. Eu acho que a região que mais tem carretilha aí é das, de 300 a 450, 500 reais. É aí onde tu vai ter uma margem de carretilhas muito boas por um bom preço. Abaixo disso, eu acho que fica um pouco limitado. É um material que você começa a pescar, daqui um tempo você já não quer mais, já vai procurar um melhor. Se eu pudesse dar uma dica, eu investiria mais 100 reais aí, já partiria para Black Widow, um pouquinho você já consegue a Venato, já vai para uma Cassitas, uma Kainan, alguma coisa nessa faixa aí, tá bom? Valeu! Fica o meu abraço aí pra vocês, deixe seus comentários aqui embaixo. Se você gostou do vídeo, deixa seu like e se inscreva no canal e faz sua pergunta. Faz a pergunta aqui que a galera vai curtir. Quem tiver os maiores números de curtida vai ser lido aqui no próximo SFB Responde. Tá aí, ó, montagenzinha de inverno. Valeu, galera, um abraço e até mais.